O que o MBA da FGV tem de melhor são seus professores. Todos eles são caras espetaculares de mercado e que conseguem te ajudar a resolver os seus problemas do dia a dia e até mesmo te dar vários conselhos, vários coaches, ali até individuais na hora do café, para tentar melhorar você como profissional e como pessoa também. Além do mais do que o diploma, da formação, de ter um currículo, uma formação de MBA, mas na prática mesmo me auxiliou muito no meu trabalho, no meu dia a dia. Trabalho com pessoas desde a época que eu trabalho numa outra empresa. Hoje eu consigo ter um maior feedback, maior visão sobre o que eles hoje precisam melhorar no dia a dia, ou até mesmo coisas pessoais. Eu vejo isso como um ganho muito positivo, porque você acaba entendendo melhor cada pessoa, e cada uma tem a sua alimentação e cada um tem o seu processo de evolução. Tem que se atualizar, se aperfeiçoar, e isso que o MBA tem essa proposta, né?